Olá, olá, bom dia, boa tarde, boa noite, piscianos. É com vocês, vamos para a tua leitura semanal. Lembrando que é uma leitura coletiva, intuitiva, não ressoa com todos. Portanto, pegue somente o que falar ao teu lindo coração. Estou Rose, temporariamente terrena, junto com todos vocês. E numa energia de amor e gratidão, nos conectamos agora ao todo, a Deus Pai, Mãe, Criador de tudo que há, ao nosso Mestre amado Jesus, arcanjos, anjos, guardiões, protetores, mentores, equipes espirituais e gratidão. Gratidão, gratidão profunda por esse momento. Caiu uma cartinha aqui, a cartinha do louco. Nós vamos deixá-la aqui para o final, tá? Então, vamos ver qual a mensagem para os piscianos nessa semana. Se você já é inscrito e inscrita no canal, gratidão profunda. Se estiver chegando agora e ressoa com energia com a nossa, se inscreve, deixa o teu like. É gratidão profunda. Bora lá? Uma primeira cartinha para sabermos qual a energia que começa a leitura. A leitura dos piscianos, bem, a cartinha da estrela, linda, maravilhosa, falando de que o sonho não morreu. Lembrando, né, que o peixe é água, e olha aqui, ela, o anjo, que o avatar está equilibrando a água, que é o elemento de vocês, e ela também está ali, ó. Com o pezinho, com o joelhinho na terra, no verde, e jorrando os jarrinhos de água, equilibrando. Então, está vindo um equilíbrio para ti bem legal, né? É um momento seu assim que você começa a compreender que sonhos são capazes de se realizar, porque você pode cocriar os seus sonhos, realizar os seus sonhos, né? Então, aqui vejo muitos piscianos começando uma fase bombástica, de como e as coisas dando certo, sentindo uma euforia, uma energia, sabe, vieram duas, sentindo assim um equilíbrio, uma paz. Sinto para muitos piscianos que começam um namoro, que começa. Tem alguns aqui que estão sozinhos ou sozinhas, ou que acabaram de conhecer alguém, ou que estão prestes a conhecer alguém. É um sonho de amor que se realiza. Que coisa boa! Que mais? Um 10 de ouros vem confirmar uma história para alguns piscianos que estavam desanimados, achando que parece que tudo acontece com todo mundo, menos com ele. Ô, pisciano, acontece contigo sim. Tem uma alegria, tem uma vitória no teu caminho e tem uma realização. É um sonho que se realiza. Que coisa mais boa, meu Deus. Que mais? Olha, alguns piscianos saindo de uma cadeia mental, saindo de uma história onde havia um registro de que parece que comigo não vai, parece que comigo não dá certo. Isso aqui está acabando, está findando. Tá? Aqui vejo que você se desliga de uma cadeia mental e você começa a sentir isso aqui, ó, o sonho se realizando. Talvez você esteja fazendo uma terapia, tá, alternativa ou integrativa, alguma coisa assim que começou a desentulhar, começou a abrir, começou a clarificar e você saindo de alguma crença, de algum gatilho, e a coisa começando a tomar uma forma nova na tua vida. Um valete de espadas. Outro grupo agora, piscianos. Vem falar com alguns que estão assim, ó, envaidecidos, estão, sabe? Todo encantados por alguma pessoa nova, uma pessoa mais jovem, que te pede um certo cuidado, tá?
Então, um grupo aqui, a gente já vê que a coisa vai fluir, o seu sonho se realiza, a coisa realmente está te abraçando, mas para um outro grupo está pedindo cuidado, com algum sentido, com pessoas mais jovens, que está dando diferença, tanto homem quanto mulher, não importa, tá? Então, cuidado com algumas paixões que vêm assim frenéticas, né? E de repente não é tudo isso. Não se iluda, tá? Fica atento para que não se machuque, porque a primeira cartada, a primeira história aqui é algo que vem assim, ó, calmo, tranquilo e seguro. Se estiver vindo com uma volúpia, com uma energia, sem esse equilíbrio que nós vimos aqui na cartinha da estrela, fique atento, tá? E atenta. A Rainha de Ouros vem falar para alguns terapeutas que estão se formando aqui ou que estão trabalhando com projetos da arteterapia, com projetos de psicanálise, de aromaterapia, tudo que envolve a arte, tá? E as terapias. Então, novos formandos vindos, sejam muito bem-vindos para a família, né? E a espiritualidade se abrindo, te abraçando e você se realizando. E vou te dizer, muitos que estão chegando para esse mundo aqui, um pouquinho de receio de que a vida financeira, será que vai dar? Será que não? Mas dá uma olhada nisso. 10 de ouro e rainha de ouro te anunciando que vem além do que você imagina. Vem tudo o que você precisa. Que aqui você só precisa agora sair do controle, daquele sentido, eu vou conseguir isso, eu vou fazer aquilo. Deixa as coisas fluírem na tua vida, porque você já fez tua escolha e agora o momento é de você fazer acontecer, tá? Ó, o enforcado, novo ponto de vista, é uma nova história que fala de que, da onde você saiu, de onde estava aquela cadeia mental, adeus, bye bye, tristeza, sabe? Chega, porque aqui fala para você, olha, vamos olhar diferente. É como se de repente você vai olhar para uma pessoa que foge ao teu padrão, você vai começar um trabalho que você dizia, eu jamais faria isso. Então, é algo que vem assim, ó, despretensiosamente na tua vida e que já está aqui, ó, já tá nesse envolvimento. E a coisa flui, flui maravilhosamente, flui. Ô, peixes, o momento teu agora está tá de favorecimento universal, aproveita. Olhe, olhe, 10 de copas. Quem foi que falou que você talvez não iria mais dar certo, não iria casar, não iria ter uma união, ter uma família? Olha aí, ó, tá? É incrível. Você só precisa prestar atenção para não repetir novos formatos nas suas escolhas. De repente você vai aparecer alguém aí que você vai falar assim, mas não é o tipo que eu gosto, não sei o quê. E de repente ali está o teu tesouro, porque de repente você vai passar a gostar depois. Porque vamos dizer que lá atrás contaram uma historinha para você, você acreditou que você gostava de uma pessoa que tinha que ser assim, assim, assado. E aquilo ficou. Como você está se liberando dessa energia? Isso está sendo cortado do seu caminho para te liberar? Você simplesmente vai começar a se permitir e ver, sabe? Você vai encontrar o point da tua alegria e felicidade. Ô, peixes, as coisas estão fluindo. Não é às vezes do jeito que nós queremos, às vezes não é do jeito que nós desenhamos, mas de repente você abre a portinha e depois você vai ver que tesouro, que maravilha, que esplendor guardado ali dentro. Olha aqui, ó, olha, olhe bem, 4 de copas. A vida está te oportunizando, está trazendo para você
novidades, alegrias, ó. Então, preste atenção para você olhar também, sabe? Mudar o ponto de vista, não ficar olhando só para o mesmo lugar, para o mesmo jeito, da mesma forma. Ah, olha aqui, ó, olhando, lembranças, saudades e algo sendo ofertado a você. Tem novidades que chega aí com uma euforia bem legal, ó, tanto na linha amorosa, relacionamento, como no campo profissional financeiro também. O que mais para o signo de peixes? Ó, o oito de copas falando que a tristeza, a angústia, o medo, você está deixando para trás, que você realmente vai apostar no que está gerando, no que está se abrindo para si. Porque você vai perceber que você não quer mais repetir, você não quer fazer a mesma coisa, você não quer ficar só olhando ali para o leite derramado, você agora quer ver o que que pode acontecer. Tem um sol novo, tem um caminho novo, tem um porto novo te aguardando, né? Então, muitos deixando para trás tristezas, angústias, e começando a olhar, a se oportunizar de umas novas possibilidades. A cartinha do louco, que ela pulou hoje aqui assim, né? Ela vem te falar assim, ó, pega leve com você, te oportuniza, vai viajar, tem convites aqui para você passear, para você conhecer gente, para você fazer novas conquistas profissionais. Meu Deus, tem pessoas de peixes que depois de muito tempo trabalhando em alguma coisa ou num determinado lugar, surgindo novas oportunidades, tá? Então, aí você sente, analisa, olha, sente o teu coração e vê o que pode ser, porque o louco tá te falando assim, ó, verão chegando, praia, alegria. Bota um sorriso nesse rosto, vai te bronzear, vai passear, vai curtir a tua vida com sabedoria, com alegria. No fundo do deck ficou a cartinha do carro, falando de triunfo, falando que um momento forte nessa energia para ti. Muitas coisas vão ser feitas agora, nesse momento, porque as oportunidades chegam, é só você embarcar nessas oportunidades. O 10 de copas e o louco, muitos de vocês vão casar de repente, vão estar se unindo a alguém. Quando vê, já é, aconteceu. Olha que alegria. E alguns podem engravidar de repente, mas isso está trazendo aqui harmonia e contentamento familiar. Não é para também, né? Tipo assim, de qualquer jeito, não é assim. É para quem está nessa energia já de aguardo. Oito de copas e o valete de espadas. Algumas pessoas vão sair da tua vida, alguns amigos. É como se você cortasse momentos, situações, e desse, você começa a dar lugar para o novo. É como se alguns ambientes não te coubessem mais, é como se alguns ambientes não fizessem mais sentido para você. É uma fase de expansão. Expansão, estrela e o quatro. E o quatro de copas. Realmente, não tem nada perdido, não tem nada que ficou para trás que fosse para ser seu, porque o que é para ser seu, vem. E se alguma coisa ficou lá atrás, é porque não era. Deu o que tinha que dar, ensinou o que precisava ensinar. Caminhos novos, nova jornada. 10 de ouros e o enforcado. Alguma situação que possa estar parada. Algum dinheiro que você aguarda, algum vínculo profissional, herança, governo, qualquer coisa. Vai sair, vai liberar. Aqui mostra assim, que você só precisa ficar atento a um detalhe, a um ponto, porque essa situação vai mexer, vai dar um reboliço e vem para você. Um oito de espadas e a rainha de ouros. Vamos liberar essas crenças que te limitam sobre o dinheiro, sobre vida profissional, sobre a abundância, sobre a tua postura, né?
Ó, te liberta porque tem prosperidade na tua vida e no teu caminho. Tem acontecimentos que traz para você serenidade e caminhar certo. Terra firme, tá? Vamos com o conselho do oráculo das Coisideiras. Vieram duas, vamos ver as duas. A primeira é a cartinha do silêncio. Dentro de tudo que nós vimos, permita-se apenas sentir e ouvir. Permita-se apenas sentir e ouvir, que você vai saber por onde ir, com quem ir, o que é bom, o que não é, o que fica para trás, ou que caminho devo seguir agora. É um silêncio interno. Né? E a cartinha da prudência. É hora de zelar por você, Pisciano. Momento de silenciar, entronizar em ti, pensar em ti, zelar por ti, cuidar de ti. Esse é a tua prioridade aqui e agora. Um grande beijo, fica com Deus e até semana que vem. Tchau.